Hey, what's up, people? Agora eu vou dar uma dica bem interessante, que é com a palavra cough e coffee. Cough é a palavra tosse. Não é tossir, tosse. Cough. Agora, quando você fala uma frase assim, I am coughing too much. Eu coloquei um gerúndio. I am coughing too much. Eu estou tossindo muito. Agora, um phrasal verb com cough, cough it up. Cough it up. Quer dizer que alguém quer que você fale algo que você não quer falar. Agora a palavra coffee, que é o café. Coffee. I don't like coffee. Eu não gosto de café. Mais uma dica Native English. Se você gostou dessa dica, compartilhe, ative o sininho. And so long.